galerinha, tudo bom? Hoje estamos aqui na chácara do meu irmão, local onde vocês acampou, eu e o Gabriel. E a intenção nossa hoje é de apresentar para vocês como fazer ou acender um fogo, né? Ali quando a gente for fazer nossas fogueiras, né? A gente saber o passo a passo de como acender o fogo. O Gabriel vai apresentar para nós o detalhe ali, a sequência dos gravetos, a sequência do tronco ali, o passo a passo, o início, o meio e o fim, para a gente acender uma fogueira aí com excelência, tá bom? Gabriel vai apresentar um pouquinho aí, tá? É isso aí. Bom dia, galera, tudo beleza? Então, agora nós estamos aqui para mais uma aulazinha e agora vamos aprender o passo a passo para nós fazer uma fogueira. Então, primeiramente nós precisamos de saber o que compõe uma fogueira, o que precisa para ter um fogo. E eu falo para vocês que são 3 elementos básicos que nós precisamos para ter. Nós precisamos do combustível, o oxigênio e o calor. Se tirar um desses itens aí, não tem como ter fogo. E aqui tem um material que eu coloquei aqui, ó, de onde nós começa para fazer a fogueira. Por exemplo, vou mostrar para vocês. Vocês estão vendo esse daqui mais fininho aqui? Esses galinhos fininhos, né? Pode ser aquelas mato seco, tem que estar bem seco mesmo, porque quando tá seco ele pega mais fácil. E é aqui que é onde começa o fogo, que é isso que é chamado de isca, né? Então o fogo ele começa a partir da isca. Assim que você acendeu o fogo aqui, ó, começou, deu uma faísca de fogo aqui, começou, tem um oxigênio, tem um calor que nós botou aqui e acendeu o fogo, aí nós vamos começar a alimentar. E aí nós vamos alimentar com o quê? Com essa próxima etapa aqui, ó, que são já os gravetos mais grossinhos aqui para colocar, para poder durar o fogo e para permanecer aceso. Então aqui você estaria colocando os gravetos mais grossos aqui para colocar na isca, e aqui estaria bem alimentado. Após isso aqui, para o fogo não se apagar, para continuar com esse processo, nós iremos precisar também de umas lenhas, começar a engrossar mais a bitola da lenha. Aí no caso nós vamos com esses intermediários, que seriam esses aqui, e no final seriam os maiores, que esses daqui é o que demora mesmo o fogo, que mantém o fogo aceso por muito tempo. Então esses são os passos para ter um fogo. Então, revisando, quais são os 3 elementos básicos? É o combustível, o oxigênio e o calor, correto? E todos esses itens aqui nós podemos encontrar no meio da natureza. Quando nós estiver acampando, nós conseguimos encontrar. E tem alguns itens também que quando nós for levar para o acampamento, que nós também conseguimos servir de isca. Por exemplo, trouxe aqui um algodão. O algodão, se nós colocar um fogo aqui, ele pega muito fácil, muito rápido. Então isso aqui seria uma ótima forma de começar um fogo também. Aí daqui ia para os gravetos, depois os gravetos maiores e assim por diante. Um outro item aqui também, que nós temos aqui, é o sisal. Nós estamos ali para fazer as nossas pioneirias, né? Nossas mesas, lixeira, né? Então nós usamos sisais também, né? E aí nós poderemos usar o sisal como uma isca também. E também, agora eu pergunto uma coisa para vocês. Se está no tempo de chuva, está chovendo muito ali, aí agora já parou a chuva agora, né? Nós vamos atrás de lenha. Nós encontramos o quê? A lenha está toda molhada. E agora, como fazer o fogo? Que está molhado, como acender um fogo? Então já eu te explico isso aqui para vocês aqui, ó. Aqui, ó. Aqui nós temos um exemplo. A madeira molhada, né? A lenha que nós conseguimos molhada, ela é molhada por fora. Mas se nós dentro dela é sequinha. Então o que nós temos que fazer? É justamente isso, descascar ela. Nós vamos descascar e aqui vai formar nós vamos conseguir isca bem seca. E aqui, a partir daqui, nós conseguimos
começar uma fogueira a partir daqui. E é bem simples, nós podemos vir aqui uma faca, um facão assim, e aí nós vamos descascando, tipo, vamos fazendo esses movimentos assim, ó, devagarzinho, ó, e vamos pegando até formar várias coisas assim, uma bucha, exatamente. E aí, a partir daqui nós já temos isca para acender uma fogueira, entendeu? Então é bem simples. E uma recomendação que eu dou a vocês tá seco assim, né? Nós juntamos tá no acampamento, vamos juntar essa lenha todinha e vamos proteger elas, que aí nós não vamos sofrer muito para manter essa fogueira, né? Precisa para cozinhar, para se aquecer, né? E é isso aí. Agora o Betinho vai estar explicando aqui uns métodos de como acender a fogueira. Geralmente, quando a gente vai procurar a lenha na mata, no lugar onde você está acampando, geralmente a gente procura a lenha olhando para onde? Para baixo, caçando os troncos que estão assim, ó, em contato com a terra. Esses troncos que estão em contato com a terra, eles servem para fazer o fogo? Servem, só que muitas das vezes o fogo já tem que estar aceso, ele vai ter que aquecer toda a madeira vai fumaçar. E pra gente dar início, a gente vai ter que fazer igual o Gabriel falou, descascar ela todinha para pegar o miolo que está seco e acender, dar início ao nosso fogo. Qual é o ideal da gente procurar madeira? É procurar as madeiras, por exemplo, que estão secas, mas estão em pé, não estão em contato com a terra. Essas madeiras que estão enganchadas é o ideal, entendeu? Porque elas já estão secas, ela não está com contato com o solo e aí ela não está úmida, né? Beleza? Eu gostaria de apresentar agora um passo a passo de algumas formas, tá? Primeiro eu gostaria de dizer para vocês que ao meio, a gente está acampando, a gente não precisa necessariamente viver uma vida de como se estivesse perdido numa mata e tudo, sem os utensílios convencionais, né? A gente pode sim levar o nosso algodão, levar nosso pano carbonizado, a gente pode levar a nossa perdeneira, o nosso fósforo, sem problema nenhuma, tá bom? O bom é a gente aprender a fazer o fogo, caso a gente esteja numa situação difícil, compreende? Uma técnica de você ter um fósforo, e esse fósforo, mesmo quando mole, ele ainda esteja funcionando, é você impermeabilizar o fósforo com a cera ou resina, né? Você vai pingando ali, e aí a cera não deixa entrar a água. Quando você for acender, quando você riscar o fósforo, a cabeça dela vai estar sequinha, entendeu? E aí você vai poder acender o seu fósforo. Vou caçar aqui, para você ver que eu já coloquei, né? Aqui está ventando muito, eu já coloquei, ó, acende com tranquilidade, queimei o dedo. Mas vamos lá. Pode fazer isso, tá? Faça o seu kitzinho de fogo. Eu tenho o meu, guardo com o maior carinho. Você faz seu kitzinho, impermeabiliza seu fósforo, tem a sua pederneira, tem o seu pano carbonizado e você vai, quando chegar, só abrir seu kit e fazer a fogueira com problema nenhum, tá bom? Vamos lá. O primeiro fogo que a gente vai aprender hoje é o tradicional mesmo. Com fósforo. Geralmente a gente vai dar uma oportunidade para você acender, porque é muito simples e fácil, né? Primeira coisa que o vento está ventando dali, ó. Então eu vou esconder a minha caixa, os meus fósforos do vento, tá bom? Eu escondi, tá vindo dali, né? Eu vou riscar agora e acender. Não tem segredo nenhum, né? Super fácil. Aqui, mamão com açúcar, né? Um detalhe, meninos. Eu e o Gabriel, nós limpamos o local onde a gente vai acender fogo. Isso é critério. Isso tem que acontecer. Toda vez que você for acender uma fogueira, limpe a sua área, tá bom? O outro fogo, eu vou pedir ajuda do Gabriel, porque esse daqui é bem legal, porque o exército, se eu não me engano, americano, na época da Segunda Guerra Mundial, às vezes eles queriam acender fogo e não tinha em sua mão o fósforo ou o isqueiro ali. Aí o que eles faziam? Eles acendiam com pólvora. Eles colocavam um chumaço de isca, né? E aí em cima dessa isca eles colocavam uma folha, tipo assim,
assim, ó, uma folha, certo? E aqui eles colocavam, quer dizer, eles colocavam em cima da folha pólvora das munições que eles tinham, né? E aí nessa pólvora, onde eles iam triscar o fio de cerca, o fio que eles achavam lá na mata mesmo, lá na guerra, né? E em cima da pólvora, um pouquinho afastado, eles colocavam a isca, né? Onde ia ser, quando a pólvora fosse acionada, pegava fogo na isca. Como eu não tenho pólvora, eu vou usar o próprio fósforo para vocês verem que funciona. Tem uns 4 aí. Vou colocar aqui contra o vento também, bem pertinho aqui, tá? Gabriel, assim que eu terminar de aquecer aqui, Gabriel, eu já trisco o fósforo, tá bom? O que você vai precisar? Do arame, claro, né, que eles encontravam na cerca, perdido. Um tronco de madeira, de preferência mais grosso que esse daqui um pouco, né? Porque aí não superaquece e quebra o fio com mais facilidade. Mas que ele seja de preferência verde, porque aí ele vai aquecer melhor, tá bom? E aí você vai, para não machucar sua mão, você pega 2 madeirinhas, né? Pisa no tronco, aí você começa a fazer o máximo, correr o arame na madeira, tá? Até aquecer. Aí eu vou finalizar aqui, Biel. Eu coloco aqui, tu trisca e já aciona, tá bom? Aqui, né? Isso. Tá bom. Vamos lá, vamos ver se funciona. Mais um pouco. Vamos lá de novo. Vai, coloca aí. Aí? Aê! Chegou ainda. Tá se acreditando, não tá quente. Quebrou o arame, mas acendeu o palito. O fogo apagou aqui, tá? Vai dar pra ver. Por causa do vento, mas vamos lá. Deu pra ver, né? Nós fizemos, olha, acender fogo sem o convencional não é fácil, tá? Não é fácil. Um detalhe, a gente vai aprendendo também. Aqui nós descascamos a madeira, porque a casca da madeira estava esfriando o arame, o fio, né? E aí a gente foi descascou, aí a gente pegou só a madeira só e pronto, ficou mais fácil. Mas vocês viram faiscando aí, né? O segundo passo é mais fácil, porque é com a perdeneira, já não é mais com fósforo, é uma perdeneira, ela solta material quando você risca ela, né? E esse material, ele é legal porque a isca pode ser grande ou pode ser pequena, ela consegue pegar fogo, né? Por exemplo, tem um algodão, ó, e pega fogo muito fácil, né? Já pegou fogo, ó, certo? E também tem uma isca maior também, ó. Pegou fogo já, tá bom? Pederneira. Isso aqui a gente compra aí na maioria dessas casas que vende esses materiais para acampamento, tem, tá bom? Na internet também, muito bacana, tá bom? E agora chegou a prova, né? Meu pai fazia conta de matemática, que é a prova dos 9, saber se estava exato ou não. Que o vento já espalhou tudo, né? Aqui a gente vai tentar acender agora por fricção, que vai ser madeira com madeira. Eu trouxe até uma prancha, que é o nome dessa madeira que fica embaixo, né? No meu caso eu vou usar essa. Uma prancha antiga que a gente usou para fazer fogo na última demonstração, né? E aqui são várias tentativas que a gente fez também.
Umas foi positiva, outras negativas, né? Outras a gente não conseguiu acender. Esse pauzinho aqui redondinho, ele se chama broca, que é o que faz o furinho aqui ficar redondinho, né? Ele vai frixar uma com a outra aqui, ó, até escorrer pela essa brechinha a brasa, né? E aí a gente vai pegar essa brasa e colocar no nosso ninho, que é este daqui, né? O soquete, que é esse, você pode fazer com uma pedra ou até mesmo com uma madeira bem dura. Você vai fazer uma pontinha e você vai colocar. No meu caso, eu ando com esse soquetezinho que já tem um rolamento, né? Então ele facilita muito o giro aqui na mão, né? E prancha, soquete, broca e tem o nosso arco, né? Você procura, você pode ver que o cordão aqui não fica tão tensionado, né? Então você procura já uma madeira, a gente achou vários arcos aí, né? Procura uma madeira já que faça essa curvatura, tá? O mais importante é o tanto de arco que a gente achou aí escolher um, né? O mais importante é que esse cordãozinho, ele tem que ficar bem tensionado depois que girar a broca, tá bom? Você vai iniciar fazendo um pequeno buraco com a ponta de uma faca e essa fenda no meio, ó. Tá vendo? A fenda tem que ir até o centro do buraco, tá bom? Essa madeira, ela é imbaúba. É uma madeira muito boa para acender fogo, né? Vamos tentar lá? Ó, primeiramente vocês vão colocar uma folhinha debaixo da broca, tá? Debaixo da prancha, na realidade, uma folha bem no meio. Essa folha, ela vai fazer a coleta da brasa, tá bom? Fez isso, você vai apoiar seu pé bem próximo da broca, tá bom? E esse teu joelho aqui tem que ficar do lado, tá? Por quê? Vocês vão ver aqui. Eu vou girar agora a minha broca. Prender no meu arco, certo? Botar ali mais ou menos no meio. Pronto, ó. Tá da minha lateral, eu sou direito, né? Então tá aqui do meu lado direito. Vou pegar agora o meu soquete e apoiar em cima, tá? O importante é que você... Aqui é uma sequência, não é fácil acender, tá? Então vamos lá. O importante é você colocar, apoiar o teu braço no teu pé aqui, pé esquerdo na realidade, para ele não ficar movimentando assim, ó, com o peso da broca e do arco, tá? Ele tem que ficar estável, parado o máximo possível. E a tua mão aqui, direita, que vai fazer o movimento, ele tem que ir lá na frente e voltar para usar o máximo do cordão. Porque se você usar só o centro do cordão, o cordão arrebenta, tá bom? Então vai apoiar, a tua perna tem que ficar o máximo para lá, para o teu cordão girar o máximo reto possível, tá bom? E aí, turminha, beleza? Nós tivemos no último vídeo um probleminha aí e a gente tivemos que resolver ele. O problema foi vamos dizer assim, na gravação, né? Durante todo o vídeo aí a gente tivemos aí uma complicação. Mas estamos aqui para dar continuidade, né? E apresentar o fogo com fricção, tá bom? Vamos lá! Aqui eu tenho um arco, né? Um arco, a minha broca, né? Uma broca feita de madeira com uma prancha, né? Que é esse instrumento aqui que é feito também de madeira. O soquete pode ser feito de madeira, né? Que é o que vai em cima da broca aqui, ó. Tá? Ou pode ser feito de pedra, tá bom? Mas aqui na minha preferência, como eu guardo os meus kitzinhos, eu fiz esse soquete aqui com rolamento, tá bom? E vamos fazer a tentativa aqui.
nesse momento a gente tem que ter muito cuidado, porque a brasinha ela é bem... Dá pra ver aqui um pretinho, ó. Viu lá? É bem sensível. E até o soprar pode apagar ela. E aí, vamos fazer um fogo na primeira tentativa. Aí é só você acrescentar agora os pequenos gravetos, né? E aí concluir a tua fogueira aí, adicionando outros maiores, né? E aí, gostaram? Tamo junto, viu? Até mais!